Vamos falar coisa boa? Vamos falar coisa boa? Cadê sua alegria, meu filho? Tá triste, olha. É, tá triste. O que é que tá... Vamos falar coisa boa? Vamos! Vem pra cá, toalha podre. Aê, Alê! Achadinhos, Alê! Boa noite. E aí, tudo bem? O que é que você trouxe hoje pra gente? Hoje aqui vamos falar importadora. De Importadora M&M, a loja com maior variedade de produtos para o seu comércio, com os melhores preços da cidade. O Natal tá chegando, nada melhor que comprar e economizar. Com e é claro que eu já trouxe ofertas para mostrar para vocês, começando com o boliche Siqueira, que tá saindo por apenas R$ 10,75. Os brinquedos cartelados, que são super sensação lá na loja, por apenas R$ 10,75. Temos também o kit Chef Siqueira, que está saindo por apenas R$ 13,00. Que legal, gente. Eu nunca tinha visto, não. Kit Chef, R$ 13,00 apenas. Também temos aqui, ó, já, Siqueira, o kit Exército, R$ 16,50. Gente, com bússola, cantil, binóculo. Granada! Ai, eu quero. Eu adoro brincar com granada, gente, desde pequeno. R$ 16,50 apenas. Siqueira também tem um kit beleza por apenas R$ 20,25. Olha, toalha! Kit beleza, vem celular, bolsa. Vem tudo, ó, tudo completinho. Maquiagem. Muito lindo. Quanto? R$ 20,25, Siqueira. Isso, e aí temos aqui, ó, o dragão. Era dos Dragões, ele tá custando apenas R$ 75,00, ele também já tem efeitos sonoros, ele é bem legal, ó. Ué, ele arrota, né, ué? Ué. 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 Foi um boneco desse que ia me matando em João Pessoa, você lembra disso? Elis, chegando em casa, Elis, lá na casa lá de João Pessoa, a escada ficava assim, hoje também até, já a gente já faz isso com o Henrique faz tempo, aí tinha uns bonequinhos dele, sabe? Chega eu sozinho, 8 da noite, Laura, pra variar onde? No shopping. Aí eu subo. Quando eu subo, o boneco faz... rapaz, me deu um arrepio. Sabe aquele... Ei, eu sozinho dentro de casa, me deu um arrepio. Aquele arrepio que você pensa que é espiritual, mas não, é medo mesmo, né? Aí vem aquele... Aí eu disse, meu, já me tranquei no quarto. Eu disse, pronto, cadê Laura, né? Não esperando, quando a Laura chegou, eu disse, rapaz, o que é que tá acontecendo? Olha, tu viu? Esse é um brinquedo de Henrique. E o boneco fala, ué, imagine de madrugada você subindo uma escada da sua casa. Eu duvido você, mas diga o preço. Vamos lá. R$ 75,00, Siqueira. O dragão. Temos o dragãozinho, dragão, ó. Do inferno. Boneca Zoe Chef por apenas R$ 50,00. Ah, é legal. Muito legal, muito legal. Essa aqui é linda. Tá linda, né? Quanto? R$ 50,00, Siqueira. Gente, 50, olha que presente bacana. Simples, barato e lindo. Ó, Zoe... E agora? Vamos agora. Agora temos aqui a boneca Sapequinha por apenas R$ 42,50. Sapequinha Frases. Ela também fala várias frases. Fala! Olha a Sapequinha. Vamos ouvir a Sapequinha? Vamos ouvir. Vamos lá. Você gostou da minha roupa? Gostei! Oh, é. Outra. Me arruma. Tá arrumado, né? É. Já quer dando trabalho. Já nasce dando trabalho. Me arruma. Pepe é onde? Né? É o quê? Sou bonita. Eu tô vendo. Vamos lá. Quero ficar linda. Ela tem um problema de autoestima. Amo você. Amo você. Amo, nem me conhece. É falso, é igual a televisão. Obrigada, amiguinha. Oh, é. Você tá tão bonita hoje. É o quê? Tá tão bonito hoje, deixa tua mentira. Ué. Hoje está um lindo dia. Tá chovendo, burra. Ué. Agora quer ver? Ela canta. Quer ver? Canta. Bota aqui. Ela canta. Era uma vez! Não, essa não. Essa não é a defrenda. Essa aqui. Que vale a minha vida agora? Quanto? R$ 42,50, Siqueira. R$ 42,50. Muito barato. E pra finalizar, temos aqui a Baby. Valei-me. Olha, trombadinha. É a mini sataneca. É a Baby Shark, não, gente, por si. É trombadinha, a boneca infratora. Olha. Meu Jesus. R$ 51,00 ela. Agora, imagine, senhoras e senhores. De noite, né? Dê um blackoutzinho. Elis, imagine em cima de uma cama. Olha, você chega em casa. Apague mais, vai, vai, vai. Eita, ficou escuro, foi? Peraí. Peraí. Não, apaga. Ué. Minha gente. Ué. Vamos brincar. Ué. Apague a luz. Olha o sonho da menina. Ué, ué, ué. Ei, ei. Ela acompanhando o cara. Ei! Ei!
Oi, Borba. Oi. A Belzeneca. Belzeneca! A boneca do Boi Zebu! Quanto, quanto? R$51, Siqueira. E lembra... Fale sério, rapaz. Que além desses itens lá, vocês vão encontrar muitos outros, ó. Tem material escolar, tem decoração, tem itens pra sua casa, maquiagem. Lembrando também que a gente aceita teu cartão, a gente faz parcelamento. E você que revende, gente, pro interior, a gente também entrega, viu? Nos portos e nas rodoviárias. Qualquer coisa, só passa lá com a gente, lá na Rua dos Andradas, número 201, ou dá uma ligadinha pro 3622-0449 e nos seguir nas nossas redes sociais, que é importadormm.oficial. Tá bom? E não esqueçam de achadinhos da Lê ou despachinhos da Lê. E não esqueça... Belzeneca. A Belzeneca, é. A Belzeneca. A bonequinha das trevas, ué? A filha do Boi Zebu, ué?